Olá, querida criativa, seja bem-vinda à nossa aula número 3 das Agulhas Mágicas Online. Na aula de hoje, vamos falar sobre temas que são bastante importantes e que muitas das vezes causam algumas dúvidas. Então, desde logo, vamos falar sobre gráficos e símbolos, como os ler corretamente e como os interpretar corretamente. De seguida, vamos falar sobre esquemas e linhas de medida, o que são e para que servem, qual a sua utilidade. No terceiro tópico, vamos falar sobre instruções e abreviaturas, como interpretar corretamente as instruções, como perceber as abreviaturas. Portanto, vamos falar um pouquinho sobre isso e, finalmente, sobre inglês no tricô, algo que muitas das vezes se torna um desafio para quem não domina a língua, o idioma inglês, não é? O idioma estrangeiro. E, portanto, vou dar-vos aqui algumas dicas para tentar minimizar essa dificuldade. Então, vamos passar já de seguida à matéria, porque hoje a aula pode ser um pouquinho longa, portanto, vamos começar já de seguida. Gráficos e símbolos. A função de um gráfico no tricô é simplificar. Simplificar um determinado ponto de fantasia que está nele representado. Portanto, a função do gráfico não é complicar a vida à tricotadeira, pelo contrário, é permitir uma visualização gráfica simplificada do ponto de fantasia que vai ser tricotado. Os gráficos podem ser utilizados quer para pontos rendados, quer para torcidos, tranças e torcidos, para trabalhos de color work, portanto, quando se faz trabalho. Como eu costumo chamar, tricô colorido, com mais do que uma cor, portanto, estamos a falar do jacquard, do ferrile, do ponto mosaico, portanto, estamos a falar em intarsia, portanto, tem esses gráficos, são gráficos de mais simples de interpretação comparando com outros, não é? Portanto, há determinados pontos e texturas no tricô que, sendo representadas em gráfico, torna-se mais simples de os tricotar do que ter as respectivas instruções escritas. O que muitas das vezes acontece, principalmente nos designers independentes, é fazerem o gráfico, não é? A representação gráfica desse ponto de fantasia, qualquer que ele seja, qualquer que seja a técnica, e depois fazerem a respectiva tradução, digamos assim, em carreiras. Explicando de forma escrita o que está no gráfico. Isso não é muito comum em revistas ou livros e também nem todos os designers independentes fazem isso. Portanto, em regra, o que é normal vermos é sempre que existe um ponto de fantasia que pode ser representado graficamente, ele de facto é representado graficamente. E isso implica que a tricotadeira consiga perceber o que está nesse gráfico para o poder tricotar. Conjugando naturalmente com o que está nas instruções, com as indicações que estão nas instruções. Então, um gráfico, e eu vou-vos aqui mostrar uma figura para ser mais simples à medida que eu vou falando. Um gráfico, como podem ver, este é um exemplo de um gráfico de tricô. Um gráfico representa um ponto, como eu disse, um ponto de fantasia. E cada quadrícula que está, no gráfico representa uma malha. Que constitui o motivo ou o padrão que se vai repetir. Assim, a primeira conclusão que nós podemos tirar é: para se entender um gráfico, é necessário saber o que os símbolos representam. Se repararem, eu neste gráfico que estou aqui a mostrar, eu tenho várias quadrículas, portanto, consigo concluir pelos números que estão aqui na parte de baixo que eu tenho que este gráfico, que este motivo, desculpem, é composto por 21 malhas, mas também tenho que saber como é que cada uma dessas malhas vai ser tricotada, certo? Porque eu tenho aqui uns quadradinhos abertos, tenho uns que têm umas bolinhas, outros têm um tracinho para a direita, outros um tracinho para a esquerda. Eu tenho que saber o que é que cada símbolo significa. Portanto, o gráfico é composto por símbolos, são os símbolos que vão traduzir o ponto de fantasia que eu quero representar nesse gráfico. E esses símbolos, como têm uma determinada simbologia, um determinado significado, vão me permitir saber como é que eu vou tricotar essas malhas. Portanto, a primeira conclusão é essa. O gráfico utiliza símbolos que representam os pontos ou malhas.
E, como tal, eu preciso saber o que é que esses símbolos significam para saber como é que eu vou tricotar essas malhas. Os gráficos são sempre acompanhados pela legenda. E se repararem, aqui neste cantinho da imagem, vocês têm o significado de cada um dos símbolos que compõem este gráfico. Assim fico a saber que o quadradinho branco significa meia, que a bolinha significa laçada, que a barra com inclinação para a direita são duas malhas juntas em meia, que a barra com inclinação à esquerda é o passar, tricotar junto em meia, pelo anel de trás, ou também pode ser um mate simples, o efeito visual é o mesmo, embora se faça de forma diferente, o efeito visual é o mesmo. Este símbolo aqui, este último símbolo, que é o DDC, é a diminuição dupla centrada, portanto permite-me fazer uma diminuição com uma centrada com uma diminuição com uma portanto, é uma diminuição dupla, ou seja, diminuo duas malhas de uma única vez e fica com um acabamento centrado, alinhado. O alinhamento do mate não inclina nem à direita nem à esquerda, fica centrado, fica alinhado com o centro. Portanto, vemos logo que um gráfico tem de ter uma respectiva legenda. Caso contrário, se o gráfico não tiver uma legenda, nós não conseguimos perceber o que é que os símbolos significam, certo? Se bem que os símbolos utilizados no tricô também são muito comuns, principalmente porque se utilizam alguns programas de edição de símbolos que são muito comuns. E portanto, acaba por ser mais simples de nós, com o tempo, acabarmos por fixar o significado de cada símbolo. Mas enquanto não sabemos o significado dos símbolos, então convém que nós consigamos ler a legenda e interpretá-la bem para perceber o que lá está. Mas antes de irmos aos símbolos, vamos voltar aos gráficos, porque os gráficos têm algumas regras simples e básicas para serem entendidos. Desde logo, os gráficos representam um determinado ponto de fantasia, como eu já disse, e portanto eles são compostos por quadrículas em que cada quadrícula representa uma malha. Portanto, eu, por um gráfico, eu consigo logo saber quantas malhas é que compõem um determinado motivo, está bem? E acontece muitas vezes que, conjugando o que está no gráfico com aquilo que está nas instruções, eu consigo saber quantas repetições daquele gráfico eu vou ter de fazer no meu trabalho. Está bem? Por outro lado, em regra, e principalmente nos gráficos de motivos rendados, estão representadas graficamente apenas as carreiras do lado do direito. Foi o que aconteceu neste gráfico. Se vocês repararem, eu tenho as numerações aqui, esta numeração do eixo do Y, do Y, que corresponde às carreiras, eu tenho a numeração só com as carreiras ímpares. Que são carreiras do lado do direito do trabalho, em que eu vou tricotar estas carreiras no direito do trabalho. Mas as carreiras do lado do avesso, que deveriam estar representadas aqui, do lado esquerdo do gráfico, de facto não aparecem. Porquê? Porque como elas são sempre tricotadas em liga, para simplificar o gráfico, muitas das vezes essas carreiras são omitidas e, portanto, quando me aparece um gráfico como este, eu já sei que é tricotada em carreiras de ida e volta, mas as carreiras do avesso, que são as pares e que aqui não estão representadas, são tricotadas em liga, certo? Mas pode acontecer existir gráficos em que estejam representadas as duas carreiras, as carreiras do lado do direito e as carreiras do lado do avesso. Portanto, as carreiras do lado do direito, ou aquelas que eu vou tricotar no direito do trabalho, são as correspondem aos números ímpares e, em regra, estão do lado direito do meu gráfico. Quando eu estou a olhar para o gráfico, fica do meu lado direito do gráfico. Quanto às carreiras do avesso, elas normalmente estão representadas do lado esquerdo do gráfico, não é? E correspondem à numeração par. Quando as carreiras não estão, as do avesso não estão representadas, então significa que são tricotadas em liga, se forem carreira de ida e volta. E isso é uma outra diferença que eu gostava também de vos mostrar. Vou aqui mostrar-vos um outro gráfico. Neste gráfico, vocês veem que eu tenho todas as carreiras aqui representadas, ou seja, tenho a numeração seguida. O que é que isto significa?
significa que este gráfico vai ser tricotado e executado em circular e não em carreiras de ida e volta. Por exemplo, neste que eu vos mostrei primeiro, eu tenho a carreira 1, depois não tenho a 2, que deveria estar do lado esquerdo, não está, porque está omitida, ou seja, vou tricotá-la em liga, e depois tenho a 3, depois teria a 4, a 5, ou seja, é carreira de ida e volta. Tricoto uma carreira do direito, tricoto outra carreira do avesso. Neste caso, eu tenho a numeração seguida do meu lado direito, significa que todas as minhas carreiras vão ser tricotadas do direito, corrigindo, todas as minhas voltas vão ser tricotadas do direito. Portanto, eu aqui terei uma carreira toda em meia, depois na segunda já terei de tricotar 4 malhas em meia, 4 malhas em liga e assim sucessivamente, certo? Aproveito já, vou passar antes de falar do que eu ia para falar, que tinha a ver com este risquinho vermelho. Eu já vou esse risquinho e vou antes concluir este raciocínio. Portanto, estamos a ver motivos. O primeiro seria um gráfico de um motivo rendado. O segundo gráfico que eu vos mostrei é do motivo entre liga e meia, é do chamado motivo texturado. Mas existe outro tipo de gráficos. Podem existir os gráficos, por exemplo, de color work, que era isso que eu agora vos queria mostrar. Deixem-me aqui procurar o gráfico que eu tenho aqui. Creio ser este. Não, não é este. É este. Este é um exemplo de trabalho com cor, de color work. Ou seja, e é tricotado em voltas. Como vocês estão a ver, tenho aqui os números todos seguidos no lado direito do gráfico. Significa que eu vou sempre tricotar a carreira 1, a carreira 2, a carreira 3, como está aqui. Os gráficos de color work são mais simples de interpretar. Os gráficos de color work fazem lembrar muito os gráficos de ponto cruz. E são extremamente simples de interpretar. Em regra, os pontos são feitos em jersey, meia do direito, liga do avesso. Se estivermos a pensar em jacquard, em ferrile, é tricotado em meia do direito e liga do avesso. Portanto, salvo indicação em contrário, nós não precisamos de nos estar a preocupar como é que eu vou tricotar a malha. A malha, quando estou do lado direito, é em meia, quando estou do lado avesso, é em liga. Neste caso deste gráfico, como é tricotado em voltas, é sempre em meia. O que é que eu tenho que ter em atenção é que estas quadrículas, cada uma representa uma malha. E como têm cores diferentes, eu só terei de ter o cuidado de ir tricotando as minhas malhas no meu trabalho, como está aqui no gráfico. Portanto, tricoto uma amarela, uma branca, uma amarela, uma branca e vou intervalando os fios e alternando os fios de acordo com essa sequência. Neste gráfico que eu tenho aqui, que também é de um motivo rendado, vocês já conseguem visualizar que é tricotado em carreiras de ida e volta. Portanto, eu tenho aqui a parte 1, não é? Tenho a carreira 1, mas as carreiras pares não estão representadas, certo? Mas isto também é possível fazer esta representação se eu estiver a tricotar em voltas. Tem é que este gráfico tem que ter uma anotação a dizer que as voltas pares, portanto, desde logo tem que me dizer que o gráfico é tricotado em circular e que as voltas pares são tricotadas em meia, está bem? Que neste caso é o exemplo que aqui está. Este gráfico é para ser tricotado em circular, efetivamente. À primeira vista poderia nos levar a interpretar que seria tricotado em carreiras de ida e volta, mas não, é tricotado em voltas. Sendo certo, ou seja, sempre pelo direito, sendo certo que tem uma anotação a dizer as voltas pares são tricotadas em meia. Ok? E pronto, voltamos nós. Então já estão a ver diversos tipos de gráficos e diversas formas de nós os interpretarmos. E isto que eu vos estava a falar da numeração é muito importante, porque a numeração diz-nos muito sobre como é que vamos ler o gráfico. E atenção, nunca se esqueçam,
de ler com atenção primeiro as instruções todas de um determinado modelo. Porque, reparem neste último gráfico que eu vos mostrei, à primeira vista, nós podíamos ser levados a interpretar que ele seria tricotado em carreiras de ida e volta. E podia ser. Aquilo que ali está podia ser tricotado em carreiras de ida e volta. Mas o mesmo gráfico, se tiver aquela anotaçãozinha na legenda a dizer atenção, que ele é tricotado em voltas e as voltas pares são tricotadas em meia, então nós percebemos que aquele gráfico que está ali não vai ser tricotado em carreira de ida e volta, mas sim sempre em circular, está bem? Sempre em redondo. Outro ponto importante para falarmos nos gráficos e que vou voltar a mostrar este gráfico que está aqui demonstrado isso. Tem a ver com o destaque. Estão a ver aqui este risquinho, este retângulo roxo, que está a definir uma determinada área, um determinado número de malhas aqui em baixo e um determinado número de carreiras aqui em cima. O que é que isto significa? Quando nos aparece, isto pode ser noutras cores, pode ser a vermelho, pode ser noutras cores. Quando nos aparece um retângulo destes, que eu chamo os destaques, este destaque vai nos indicar quantas malhas é que este ponto de fantasia é múltiplo, e isso é muito importante para nós conseguirmos adaptar um determinado ponto de fantasia a um trabalho que nós queiramos tricotar. Por exemplo, imaginemos que vocês veem um ponto de fantasia lindíssimo numa revista ou num dicionário de pontos e querem fazer um trabalho para vocês, uma camisola, por exemplo. Vocês têm que saber o número de malhas de que aquele ponto é múltiplo para vocês conseguirem, depois daquelas continhas da regra 3 simples que eu ensinei na aula passada, para vocês conseguirem adaptar o ponto de fantasia às malhas que vocês vão montar no vosso trabalho. E essa adaptação, ou seja, esse ponto de fantasia tem que caber naquele número de malhas que vocês têm, com repetições completas. Por isso é que é importante nós sabermos o múltiplo dos pontos. O que é isto múltiplo? O múltiplo de malhas de um ponto significa o número de malhas que ele precisa para ter repetições completas. Por exemplo, imaginemos o ponto de arroz. O ponto de arroz é múltiplo de duas malhas, que são tricotadas, uma meia, uma liga, uma meia, uma liga, uma meia, uma liga. Ou seja, se eu tivesse que representar graficamente esse ponto, eu bastava-me fazer um quadradinho com uma meia e uma liga e depois fazia a carreira do avesso ao contrário, não é? Trocada, alternada, para ficar a liga e a meia. Quando eu li o gráfico, eu ficava a perceber que se eu quiser fazer uma camisola em ponto de arroz, o número de malhas que eu vou montar na minha camisola tem de ser múltiplo de 2, porque são o número de malhas que eu preciso para que o meu ponto de arroz, ponto de fantasia, se repita de forma completa no meu trabalho. Mas pode acontecer que apareça um ponto de fantasia que tem múltiplo de X malhas, por exemplo, múltiplo de 2 mais 1. O que é que isto significa? Significa que o meu ponto vai precisar de um número múltiplo de 2, que eu vou calcular, por exemplo, montaria 60 malhas, é múltiplo de 2, 60 é divisível por 2, e no final ia acrescentar mais uma malha. Este mais 1, 2, 3, o número que for, só se monta uma única vez, está bem? E em termos de gráfico, como é que isso é representado? Eu vou voltar a pôr o gráfico que eu tinha há pouco, desculpem, é este. Ora bem, como vocês veem aqui, dentro deste retângulo, eu tenho um ponto de fantasia múltiplo de 20 malhas. Significa que eu vou sempre tricotar 20 malhas. E por acaso este meu gráfico, este meu múltiplo, desculpa, este meu ponto de fantasia é repetido sempre a cada 20 malhas. Não tem cá o mais um. Curiosamente acontece nas carreiras. Se vocês repararem, há aqui no início 6 voltas, falando melhor porque este gráfico é tricotado em circular. Aqui no início temos 6 voltas e no final temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, temos 14 voltas que só são tricotadas uma única vez. Estas aqui, estas 6 primeiras são tricotadas no início,
Depois, esta parte é repetida pelo número de vezes que as instruções mandarem, e depois, finalmente, estas 14 últimas voltas são tricotadas uma única vez e finaliza o trabalho. Ora, o que é que temos aqui? Temos aqui carreiras que servem de acerto do ponto de fantasia. E é aquilo que eu costumo chamar quando aparece um ponto de fantasia múltiplo de duas malhas mais uma. Este mais uma é a malha de acerto que é necessária para que o ponto de fantasia, ao ser tricotado, tenha as repetições completas e fique corretamente tricotado, está bem? Não fique desviado, os alinhamentos do ponto, portanto, para que o ponto fique bonitinho e certinho. Mas estes acertos tanto podem ser nas malhas como podem ser nas carreiras, está bem? Portanto, tudo isto para vos falar de uma coisa que acontece nos gráficos e que temos de ter atenção, que são os destaques. Aqueles retangulozinhos que definem um determinado número de malhas em baixo e carreiras assim, em altura, significa que aquele motivo, tudo aquilo que está dentro daquele destaque, vai ser repetido, quer em largura, quer em altura. Portanto, é o múltiplo, é aquilo que vai ser repetido, está bem? Daí a importância do destaque. Outra coisa é como é que eu leio um gráfico. Regra essencial: um gráfico lê-se tal e qual como se tece. Ou seja, nós tecemos da direita para a esquerda. Logo, eu vou ler o meu gráfico da direita para a esquerda. Por isso é que neste gráfico, vou voltar aqui a mostrar o gráfico, por isso é que neste gráfico eu tenho as carreiras ímpares representadas e estão do lado direito, porque eu vou começar a tricotar o meu gráfico, o meu motivo, do lado direito do trabalho e da direita para a esquerda. Portanto, eu leio o gráfico da direita para a esquerda, ou seja, irei tricotar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 malhas em meia, faço uma laçada e depois tricoto mais 10 malhas em meia. A volta, a carreira do avesso será tricotada em liga e depois retomo. Tricoto 8 malhas em meia, faço duas malhas juntas em meia, uma laçada, uma meia, uma laçada, uma malha acavalada ou PPM e mais 8 malhas em meia. E vou fazendo assim o meu gráfico, está bem? Se forem voltas, posso demonstrar aqui. Eu vou sempre tricotar no sentido que se tece da mesma forma, ou seja, carreira 1, tricote da direita para a esquerda, carreira 2, leio da direita para a esquerda, carreira 3, da direita para a esquerda, e assim sucessivamente, está bem? Desculpem, que agora cliquei aqui sem querer. E assim sucessivamente. E outra coisa, os gráficos leem-se de baixo para cima. Portanto, basicamente, vocês só têm que olhar para o gráfico e ver a respectiva numeração. Portanto, leem da direita para a esquerda porque é no sentido em que tecem. Se for em voltas, é sempre da direita para a esquerda. Se for em carreira de ida e volta, a carreira do direito é da direita para a esquerda, a carreira do avesso é da esquerda para a direita. E depois, em sentido ascendente, leem de baixo para cima. Portanto, as carreiras são lidas de baixo para cima. Vocês vão ler os gráficos conforme estão os numerozinhos, está bem? Portanto, estão a ver que não é assim tão complicado interpretar um gráfico. Isto é assim muita coisa, mas depois na prática nós acabamos por nos habituar e ambientar aos gráficos e depois, olha, eu confesso-lhe pela minha experiência, depois já não quero outra coisa. Eu não consigo tricotar um gráfico, um motivo rendado, por instruções escritas, perco-me. Se for através de um gráfico, eu consigo ter uma visão mais clara daquilo que estou a tricotar e para mim é muito mais simples tricotar um ponto rendado a partir de um gráfico do que a partir de instruções escritas. Mas isto varia de pessoa para pessoa. Há pessoas que não conseguem tricotar seguindo um gráfico, sentem a mesma dificuldade que eu relativamente às instruções escritas e preferem seguir o gráfico carreira a carreira ou volta a volta com as indicações escritas. Isto depois vai da forma de cada um tricotar. Está tudo certo, ok? Por vezes aparecem nos gráficos, que eu por acaso nos gráficos que tenho aqui não tenho isso representado,
Por vezes aparecem nos gráficos uma quadrícula só de uma cor. Em regra, um cinzento, assim, um esbatido. O que é que estas quadrículas significam? Significam ausência de malha, sem malha. Para que é que elas estão lá no gráfico? Há determinados pontos de fantasia que, devido a aumentos que são feitos, portanto, para representar o próprio desenho que nós queremos, por vezes são necessárias quadrículas, malhas, que não conseguimos representar no gráfico, porque se nós fôssemos representar isso tudo, o gráfico ficava todo esquisito, com uma forma toda esquisita. Então, o que é que se faz para compensar essas faltas ou excessos de malhas? Costuma-se utilizar esses quadradinhos, põem-se esses quadradinhos, em regra são cinzentos, que significam tão só sem malha, ou seja, não é para tricotar nada. Significa que aquilo é como se ali não estivesse, mas tem que estar, que é para conseguir ter na carreira seguinte o número de quadrículas que eu lá tenho, está bem? Porque se eu não tivesse lá aquele quadradinho, eu não conseguia ter o número de quadrículas que tenho em cima, está bem? Mas de resto é tudo igual, está bem? Seguem o resto das instruções. Quando vos aparece um quadradinho desses, já sabem, em regra é para ignorar. Mas uma chamada de atenção que eu vos faço: o gráfico tem sempre uma legenda. E todas estas coisinhas que eu estou a dizer estão identificadas na legenda, estão lá. Como é que eu vou tricotar as malhas, portanto, o significado dos símbolos, está lá aquilo que representa a linha de destaque, há de dizer repetição ou outra coisa parecida, mas que nos faça compreender que é para repetir o ponto. Se estiverem estas quadrículas que eu estou a falar só para a representação de malhas que não estão lá, portanto, só para ajudar a representar graficamente o ponto, tem de estar também essa indicação do sem malha. Portanto, tudo o que é necessário para nós interpretarmos um gráfico está na legenda. Ok? Portanto, para lermos e interpretarmos bem o gráfico, vamos ter que ler bem a legenda também, não é? E já sabem, gráficos lidos no sentido que se tece, certo? Da direita para a esquerda, em carreiras de ida e volta, e depois da esquerda para a direita. E se forem voltas, é sempre da direita para a esquerda. E é sempre em sentido ascendente, de baixo para cima, está bem? Finalmente, vou aqui falar de uma coisa que acontece em particular numa peça, que são os chiles, mas isto até pode acontecer noutras peças. Com a questão dos destaques, e para que um gráfico não seja tão grande ou tão complexo, em regra os gráficos são simplificados ao máximo, não é? Porque a função deles é simplificar, não é complicar. E particularmente nos chiles, por vezes acontece nós termos um gráfico super pequenino. E quando eu confesso, quando comecei a tricotar chiles, eu olhava para o gráfico e pensava: mas como é que eu com este gráfico vou tricotar um chile tão grande? Ok, porque o que está no gráfico é só a repetição do ponto, quer, portanto, aquilo que eu vou repetir em largura e em altura está dentro do tal destaque, e depois tenho nas laterais as malhas de acerto, que tem muito a ver depois com os aumentos que são feitos na construção do chile. E nas instruções está as indicações de quantas vezes é que eu vou tricotar, quer em largura, quer em altura, aquela repetição. E portanto, nós a partir de um gráfico pequenino, nós conseguimos tricotar um chile grande, exatamente porque esse gráfico é simplificado ao máximo para conseguirmos fazer o chile e o gráfico ser simples, não ser enorme nem muito complicado, está bem? Vocês no vosso manual tem uma tabela que eu fiz, é uma tabela muito básica, mesmo com os símbolos mais básicos, que normalmente aparecem no tricô, mas em todo o caso eu recomendo-vos que vocês depois vejam a página 6 a 9 daquele manual compilado pela Craft Yarn Council. Cujo link eu coloquei no vídeo da primeira aula, está bem? Na aula número 1. Vocês têm lá o link onde podem fazer o download desse ficheiro. É um download gratuito. Claro que o ficheiro está todo, é um ficheiro PDF, está em inglês, mas permite-vos perceber os símbolos, verem os símbolos mais frequentes e depois tem o respectivo significado à frente. Isto pode-vos ajudar para vos familiarizar mais com os símbolos que são comumente utilizados nos gráficos de tricô, está bem? Agora, passando ao tema 2. Vamos falar sobre esquemas e linhas de medida. O que são e para que é que servem?
Um esquema é uma representação sistematizada e esquemática, passando o pleonasmo, das formas de uma peça que vai ser tricotada. Funciona como um molde de costura. E, em regra, esses esquemas é como se eu decompusesse a peça em partes. E, em regra, esses esquemas são acompanhados de linhas de medida nas laterais, em baixo, nas larguras, costuma ter umas medidas. E essas medidas estão diretamente relacionadas com os vários tamanhos em que aquele modelo, aquela peça, foi criada. Eu vou-vos aqui mostrar o exemplo de um esquema de um modelo meu, que é do body algodão doce, onde vocês veem que eu tenho aqui quatro medidas. Tenho sempre quatro medidas, quer nas larguras, quer nas alturas. Tenho sempre quatro medidas. Estas quatro medidas são as medidas adequadas aos tamanhos em que eu tricotei este body, que no caso é 1 a 3 meses, 3 a 6 meses, 6 a 9 meses e 9 a 12 meses. Isto acontece com qualquer peça, certo? Se, por exemplo, eu só tivesse tricotado no tamanho de 1 a 3 meses, eu só precisava ter aqui a primeira medida. Porque depois estas medidas que estão aqui são sempre apresentadas na sequência dos tamanhos que são criados. Estão sempre numeradas do tamanho mais pequeno para o tamanho maior, está bem? E, portanto, já podem ver que acontece imenso vocês pegarem num livro de modelos ou numa revista que tenha instruções e aparece-vos isto. Isto é que são os verdadeiros esquemas. Os gráficos não são esquemas. O que eu falei no início são gráficos, representam um ponto de fantasia ou um motivo que vai ser repetido. Os verdadeiros esquemas são estes que eu acabei de mostrar. São a representação sistematizada e gráfica de uma peça, representação essa que funciona como um molde de costura, no fundo é decompor a peça em partes ou fazê-la de forma esquematizada, que permita à pessoa que vai tricotar saber as medidas finais que a peça vai obter no final de ser tricotada, está bem? E essas medidas estão relacionadas diretamente com os tamanhos em que foi criado esse modelo e elencadas pela ordem desses tamanhos, sempre do mais pequeno para o maior, tá bom? Vocês, neste manual que eu vos digo para fazerem o download, do Standards and Guidelines for Crochet and Knitting, vocês também encontram lá uma pequena nota sobre esquemas, que são os schematics. Portanto, podem depois dar um olhito a isso e ficam também com uma ideia, com mais uma ideia acerca dos esquemas. Agora eu gostaria de falar um pouquinho convosco sobre instruções e abreviaturas. Como é que nós vamos ler as instruções, como é que nós vamos compreender as abreviaturas? E para isso eu tenho aqui dois exemplos. Tenho aqui a revista de tricô especial bebê, que saiu no início de setembro de 2019. Esta revista está recheada de modelos, os de tricô são meus, são da minha autoria, e os de crochê são da querida Teresa Augusto, quem envio já um beijinho. E portanto, se ainda não adquiriu esta revista e quiser tricotar muitos modelos para bebê, então passa a publicidade, pode adquirir a revista à vontade, mesmo que já não seja no período em que ela está disponível nas bancas, podem depois sempre encomendar através deste e-mail que está aqui e, portanto, conseguem depois adquirir os números anteriores, mais antigos. Mas eu estou-vos a mostrar a revista para vos mostrar o que são um exemplo de instruções, está bem? Por exemplo, temos aqui umas instruções de um modelo e vocês veem que as instruções têm uma série de tópicos. Elas falam-nos não só do nome do modelo, como dos materiais, como do tamanho em que esse modelo está disponível ou foi desenhado, da tensão da amostra. Atenção que esta tensão da amostra é da amostra de referência da designer, está bem? Lembrem-se do que eu ensinei na aula número 2.
os pontos que são utilizados, outras notas, estas outras notas podem estar relacionadas com pequenas indicações sobre como tributar os aumentos, as diminuições, de que forma, quais os aumentos e diminuições a tributar. E depois as instruções propriamente ditas de execução da peça. E dentro dessas instruções de execução, depois ainda pode estar dividida por secções. Por exemplo, neste caso está dividido a saia, depois a parte do peitilho da saia e das alças, depois a parte dos acabamentos da saia. Portanto, tudo isto vai ser faz parte das instruções. Vou-vos mostrar aqui um outro exemplo de instruções. Isto é de um livrinho da Anchor, do Baby Pure Cotton. Este livrinho só tem modelos maravilhosos com o fio da Anchor Baby, Pure Cotton. Tem aqui um exemplo de outras instruções, de umas botinhas. Estão a ver? Também aqui tem indicações quanto ao tamanho, ao fio, às agulhas, à tensão e depois as instruções propriamente ditas da botinha em si. Ora bem, o que é que acontece em regra? Isto foi mostrar-vos exemplos de instruções, mas o que é que acontece em regra nas instruções que acaba por ser o que determina a maior dificuldade para nós entendermos as instruções? É que em regra as instruções, que são nada mais nada menos do que o passo a passo de como fazer aquela peça, de como executar aquela peça, para além de uma série de outras informações importantes que tem, não é? Sobre tamanhos, fios, agulhas e por aí fora, tensão da mostra, por aí fora. O que é que acontece? Como as instruções, quando são colocadas em edições publicadas, como revistas ou livros, de que é exemplo que eu mostrei, muitas das vezes há instruções que, se nós fôssemos escrever as palavras completas, iam ficar enormes. E o que é que acontece nas edições publicadas em papel? Em regra, há sempre o problema da falta de espaço. Portanto, nós utilizamos abreviaturas que é para dizer a mesma coisa, mas no menor espaço possível. Ora, claro que ao utilizar abreviaturas, tem sempre de existir uma coisa que eu vos vou mostrar agora, que é o glossário de abreviaturas. Tem que existir sempre. O que significa que, se vocês comprarem uma revista e começam a ler as instruções e não conseguem perceber o que lá está, porque se calhar começam a ver expressões como car, como m, como pros, como rep e coisas do género, vocês podem começar a pensar: mas o que é isto? É claro que, depois de termos muita prática a tricotarmos por revistas, nós sabemos logo intuitivamente o que é que estamos a falar. Mas enquanto não sabemos, devemos procurar nas páginas da revista onde é que está o glossário de abreviaturas. E muitas revistas, esta é um exemplo disso, têm um índice que pode estar no início ou no fim. E esse índice diz a página em que está o glossário de abreviaturas. Neste caso, é a página 28. Ou seja, em vez de também estarmos a desfolhar a revista, não é? Aflitas à procura, podemos ver se a revista tem um índice e chegamos lá mais facilmente. Mas nem todas as revistas têm um índice. Portanto, o que é que vos aconselho? É a folhearem a revista com calma e encontrarem o espaço que se destina às abreviaturas, portanto, ao glossário. Normalmente chama-se glossário de abreviaturas. E uma vez que encontrem o glossário, vão começando a perceber, o glossário é sempre composto pela abreviatura e à frente tem o significado da abreviatura. É um bocado parecido com um dicionário, está bem? Então nós só temos que perceber, procurar a abreviatura que não entendemos. Imaginem que é a abreviatura PROS, e PROS com um X no fim. Nós encontramos aquela abreviatura, procuramos, encontramos a abreviatura e, de seguida, tem à frente o significado, significa próxima ou próximas. E nós, pronto, ok. Depois, CAR. Então, CAR, sempre que me aparece CAR no meu, nas minhas instruções, eu vou ali ver o significado, significa carreira ou carreiras. Ok. Portanto, o que é que eu vos estou a demonstrar? Não vale a pena nós termos
um glossário de abreviaturas decorado na nossa cabeça. Há truques para vocês poderem ir tornando isto mais simples. Em vez de estarem sempre que vem uma palavra que não sabem, não é? Qual é o trabalhinho que vão ter de ter? É ir ao glossário de abreviaturas, ver o significado. Se for algo que seja fácil de fixar, de decorar, ok. O que é que eu fazia no início para abreviaturas mais complicadas, especialmente em outros idiomas, não o português? O que é que eu fazia? Ia ao glossário de abreviaturas e ao pé da abreviatura nas instruções eu escrevia a lápis o significado daquilo. Portanto, imaginemos que eu tinha lá car, eu não sabia o que é que aquilo significava, cada vez que eu via car já não lembrava o que era, tinha que ir ao glossário. Então, o que é que eu fazia? No primeiro escrevia carreiras. Por cima. Então eu sabia quando me aparecia car, eu já ia ver se tinha escrito em cima e se tinha. Ah, é carreiras. E com o tempo eu acabei por ir decorando o significado das abreviaturas. E portanto, quando eu leio umas instruções de uma revista ou num livro, algumas ainda podem tornar-se complicadas se eu não estou familiarizada com as abreviaturas que estão a ser utilizadas, mas se for daquelas edições que eu compro mais vezes e que estou mais habituada a trabalhar com elas, então eu quando leio as instruções, apesar de estarem abreviadas, não é? Apesar de estar com a cor tal, monte, X, ma, M's, não é? Um M e um S, um determinado número, MS nas agulhas. Eu já sei que MS é malhas, certo? Da mesma forma que eu depois sei, de seguida tricoto uma car em L. Já sei que é uma carreira em liga. Ou seja, tudo isto depois, com a prática, vai-se tornando intuitivo. É a mesma coisa como nos gráficos. Nós, no início, também olhamos para o símbolo e causa-nos dificuldade. O que é que este símbolo significa? Vamos olhar à legenda. Mas depois de olharmos para a legenda 3 ou 4 vezes, já sabemos que aquele símbolo tem aquele significado. Não estamos sempre a olhar para a legenda, está bem? Portanto, no fundo, as instruções e as abreviaturas funcionam um pouco como os gráficos e os símbolos, está bem? As abreviaturas são utilizadas para reduzir o tamanho das instruções. Isto por mera questão de publicação, para tornar, as instruções mais pequenas, não tão extensas. Mas depois, a forma como nós vamos interpretando as abreviaturas, lá está. Temos de ter o glossáriozinho de abreviaturas, irmos vendo e podemos ir fazendo as nossas anotações. Depois, cada uma de nós vai tendo e descobrindo formas de ir fixando estes termos. Está bem que à partida podem ser assim complexos, mas não. É tudo uma questão de treino, está bem? E de muita calma, porque o tricô, lembre-se, é uma atividade prazerosa, não é uma atividade estressante, está bem? Vocês, no vosso manual que eu preparei para vós, têm aí um pequeníssimo glossário das principais abreviaturas que são utilizadas e que eu próprio utilizo nas minhas instruções. Mas não é exaustivo, está bem? Não é exaustivo. E volto a chamar a atenção: quando virem abreviaturas no texto das instruções, aquilo que devem fazer é visitar o glossário e saber o significado delas. Como eu já há pouco vos disse, as instruções não falam apenas de como a peça se tricota, não é? Tem um outro conjunto de informações, desde logo os tamanhos em que a peça está disponível, não é? O modelo está disponível, o material que é necessário, agulhas, fios, suprimentos. Os pontos de fantasia que são utilizados, e em regra, os pontos de fantasia ou estão demonstrados em gráfico ou estão demonstrados, portanto, explicados em carreiras, carreira 1, carreira 2, por aí fora. Têm algumas notas acerca das diminuições, dos aumentos, de malhas de ourela, como é que devem ser tricotados, quais é que são os aumentos e diminuições escolhidos e por aí fora. Isto não é obrigatório, por vezes não existem estas notas, e quando não existe, nós temos que, de acordo com aquilo que está nas instruções, fazermos também a nossa própria adaptação. Imaginem, por exemplo, que não há qualquer informação acerca dos aumentos a utilizar. E nas instruções de uma camisola, por exemplo, de umas mangas, diz-vos, depois do cós, do punho, fazer aumentos nas laterais da manga, X vezes, por exemplo, 10 vezes, distribuídos uniformemente. Ora, isto implica
várias coisas. Uma delas, se não há informação sobre os aumentos a utilizar, vai ser a tricotadeira que vai escolher o aumento que preferir. Está bem? E numa das próximas aulas vamos falar de aumentos e depois, dentro do leque enorme de aumentos que existe no tricô, é escolher aquele que seja mais simples de tricotar, não é? Para a tricotadeira, uma vez que não há especificação nas instruções. E não só pela facilidade, que seja, que em termos de resultado visual, de efeito visual, fique bem no trabalho. E, portanto, isto sobre as diminuições. Agora perdi-me, desculpem. Portanto, quanto às indicações, pode não haver indicações sobre a forma como nós vamos tricotar esses aumentos. Portanto, implica desde logo isso. Segunda coisa, já me lembrei, tem a ver com a distribuição uniforme. Fazer os aumentos 10 vezes em alturas distribuídas uniformemente. Isto vai implicar um conhecimento que eu vou ensinar mais lá para a frente, que é como é que vamos distribuir aumentos em altura ou em largura. Isto é simples, digo-vos já assim para matar a vossa curiosidade. Isto tem a ver com saber o número de carreiras ou o número de malhas e dividir pelo número de aumentos que eu tenho. E vou encontrar o intervalo de carreiras ou de malhas onde eu tenho que fazer um aumento ou uma diminuição. Mas claro está, isto quando aparece numas instruções, implica que eu primeiro tenha lido as instruções com calma e tenha feito um estudo das instruções, porque há instruções que têm muito este tipo de indicações. Ou seja, não é simples, não é tão simples como montar as malhas nas minhas agulhas e começar a tricotar a direito. Eu tenho que fazer um estudo prévio do que está nas instruções. Porque se eu já tiver estas continhas feitas, quando eu chegar à parte que diz agora distribuir seis aumentos uniformemente pela carreira, eu já sei quantas malhas é que eu vou ter que tricotar entre os aumentos. Portanto, já não vou ter que estar a parar o meu tricô para fazer aquela conta para depois voltar a fazer o meu tricô. Posso estar a tricotar tranquilamente porque já fiz esse estudo prévio das instruções. Por isso é que eu há pouco disse. Reservem uns minutinhos antes de começarem a tricotar, leiam as instruções todas, do princípio ao fim, com atenção, sublinhem aquilo que é mais relevante, destaquem o tamanho que vocês vão tricotar. Por exemplo, imaginem que têm um modelo que está disponível em 10 tamanhos, vocês vão tricotar o tamanho 2. Então, sempre que aparecem as indicações relativas ao tamanho 2, vão fazer ou um sublinhado, ou com um marcador, ou fazer uma rodinha à volta dessa indicação. Porque quando estão a trabalhar, já só olham para ali, já não vão estar a ver agora faça 10, 15, 20, 30, 40, 50 aumentos. Não, vocês já sabem que têm que fazer 20 para o tamanho que estão a tricotar. Está bem? Portanto, isto são pequenas dicas que vos podem ajudar a simplificar também muito depois o executar o vosso tricô, porque já não estão sempre a ter que interpretar as instruções. Elas já estão estudadas, já estão desmistificadas e descomplicadas. Agora sim, vamos tricotar, está bem? Portanto, como eu estava a dizer, existe uma série de informações que estão de informações adicionais que estão aglutinadas nas próprias instruções, mas que convém nós lermos. Outra coisa que está, as medidas da amostra. Estas medidas da amostra são as da referência da designer ou do designer. Convém nós, antes de tricotarmos o nosso modelo, e aqui relembro, vejam a aula 2, onde eu falo sobre a importância da amostra. Convém eu tricotar a minha amostra previamente para saber se a tensão do meu ponto é igual ou não àquela que está no modelo. Porque se não for, o meu modelo vai ficar maior ou mais pequeno das medidas que lá estão, está bem? E isso na prática pode significar que depois a camisola não me serve, ok? Portanto, façam esse estudo prévio. Quanto ao tamanho, eu já expliquei, portanto, a questão de os tamanhos estão elencados foi a mesma coisa que eu disse há pouco para as medidas. Os tamanhos estão elencados por ordem, por uma sequência, em regra do mais pequeno para o maior. As medidas que estão exemplificadas no esquema também seguem essa ordem e correspondem ao tamanho, ok? E o mesmo acontece com as instruções. As instruções, quando está o 10, 20, 30, 40 aumentos, diz respeito ao tamanho 1, 2, 3, 4, 5.
Está bem? Portanto, se eu estiver a tricotar o tamanho 2, eu só vou ligar ao 20. Se eu estiver a tricotar o tamanho 5, vou ligar ao 50. Está bem? Portanto, ter em conta isso também, essa chamada de atenção. Depois, o que vocês têm aí no manual, eu também já falei, tem a ver com o material que é necessário, tem a ver com as diminuições e com os aumentos, essas indicações que têm. Depois vocês podem ler com mais tranquilidade o que eu tenho no manual, que são breves notas daquilo que eu estou aqui a falar. E podem perceber melhor isto tudo que eu estou a falar, esta teoria toda que eu estou aqui a falar. Finalmente, e estamos quase a terminar a nossa aulinha, vamos falar de uma coisa que, em regra, é uma grande dificuldade para muitas de vós, que é o inglês no tricô. O que é isto do inglês no tricô? É simples, há modelos que nós adoramos e estão em língua estrangeira, não é? Isto pode dificultar e em regra dificulta para quem tem dificuldades em inglês ou não sabe inglês de todo. O que é que pode acontecer? Das duas uma, ou aquela receita está traduzida para português e é possível tricotar, ou então a pessoa não consegue tricotar o modelo, certo? Pronto. E depois convém ter muito cuidado também, porque as traduções não devem ser feitas à toa, têm de ser sempre autorizadas pelo respectivo designer para garantir e proteger os devidos direitos de autor de criação do mesmo. E portanto, se aquilo só está naquele idioma e nós não conseguimos entender aquele idioma, não conseguimos, não é? Não conseguimos mesmo, não conseguimos tricotar. Isto eu imagino-me a tricotar um modelo em alemão. Eu não domino alemão, portanto eu não vou conseguir entender um modelo em alemão. Ou ele está em inglês e eventualmente em francês, ou então eu não consigo dominar, não é? Portanto, isto pode nos causar algumas dificuldades. Eu aqui falo especificamente do inglês, mas isto aplica-se ao inglês, ao espanhol, embora o espanhol seja fácil de perceber, mas ao italiano, ao francês, ao alemão, sei lá, ao chinês, ao japonês, não é? Portanto, tudo aquilo que seja fora do nosso idioma, se nós não dominarmos esse idioma, realmente torna-se impossível tricotar. Então, o que é que eu fiz? No vosso manual vocês têm aí um pequeno dicionário, um pequeno dicionário e glossário de várias palavras que vos pode ajudar a perceber umas instruções inglesas. Portanto, têm aí como se diz determinadas palavras, têm a parte em português e depois têm a respectiva tradução em inglês. E isto pode-vos ajudar, e também em alguns casos têm abreviatura. Isto pode-vos ajudar quando têm umas instruções em inglês, conseguem perceber qual é o significado da respectiva palavra que está nas instruções. Atenção que nas instruções em inglês também costuma existir abreviaturas, está bem? Mas da mesma forma também existe o glossário de abreviaturas. E outra coisa que vos aconselho, esta lista que eu tenho aqui de palavras não é exaustiva, como é óbvio, não é? Para isso teria que copiar aqui o dicionário de inglês, não é? Não é exaustiva. O que é que eu vos recomendo? É a irem completando à medida que vão lidando com instruções em inglês, é irem completando com as palavras que vocês não sabem o significado, irem completando este vosso dicionário, esta proposta de dicionário que eu vos faculto aqui no manual. E depois, à medida que vão percebendo, que vão treinando, não é? Que vão lidando com mais instruções, também depois vai sendo mais fácil, acabam por se habituar aos termos. Quase que vão aprendendo inglês a tricotar. É um pouco isso. Então, pronto, querida criativa, por hoje a nossa aulinha está a chegar ao fim. Hoje, para rever, falámos sobre gráficos e símbolos, como ler os gráficos corretamente e como interpretar os gráficos e os símbolos corretamente. Depois, falámos um pouco sobre esquemas e linhas de medida. O que é que são os esquemas e para que servem e como é que as medidas estão representadas nesses respectivos esquemas. De seguida falámos sobre instruções e abreviaturas, como é que eu devo ler as instruções, como é que eu devo interpretar as abreviaturas, e que tipo de informações adicionais é que compõem as instruções que me podem ajudar a tricotar melhor o modelo que lá está proposto para ser executado.
E finalmente, algumas notas sobre o inglês no tricô. Um breve dicionáriozinho que eu vos faculto no manual para vos ir ajudando a quando lidam com umas instruções em inglês que gostariam de tricotar, pelo menos as palavras as mais comuns estão neste dicionário, mas claro, não estão todas, portanto, vão completando, vão complementando o vosso próprio dicionário e assim vão tornando o inglês cada vez mais simples e mais português. Querida criativa, até à próxima aula. Na próxima aula vai haver também temas bastante importantes para serem falados sobre o universo do tricô. Um grande beijinho e até lá. Obrigada.